Okay, it's good. It's recording. Bom, turma, agora chegou a minha hora de esquiar. Eu tô contando com a minha cinegrafista, é a minha irmã aqui no Canadá, Jennifer, thank you very much. E eu vou mostrar para vocês o que ela me ensinou. Foi ela que me ensinou, tá? E vamos embora. Se eu levar tombo, por favor, vai assim mesmo. Direto de uma das estações de esqui mais bacanas aqui de North Vancouver. Calma, please, stop. Direto de uma das estações de esqui mais bacanas aqui de North Van. Eu tô aqui em Seymour. E vamos embora. É aventura, é N coisas, direto do Canadá. Ó, é a primeira vez, viu, que eu vou fazer isso. Depois de treinar pra caramba. Mas eu levei tanto tombo aqui já. Vamos embora. Excuse me. Let's go. You lost the battery. I lost my battery. Yes. Thank you very much. Welcome. I need to keep going. Keep going. I'm going because I forgot to close. Mais importante que cair é aprender a levantar. Vamos embora. De novo. Because okay, I fall, but I'm here, I done, ok? Tô muito feliz, essa é minha primeira e veio sozinho, sem ajuda. Que todas as outras vezes ela me ajudou. Please, show you! Hello. Ela é a minha irmãzinha aqui no Canadá, Super Jennifer. She helped me and now I'm here. I'm so happy, thank you very much. Thank you very much. Oh.